Paraíso Perdido, de John Milton. Argumento do canto 1. Proposição do assunto do poema. A desobediência do homem, resultando-lhe daqui a perda do paraíso em que fora colocado. A serpente, ou antes Satã dentro da serpente, motivou esta desgraça. Depois que ele, revoltando-se contra Deus e metendo em seu partido muitas legiões de anjos, foi expulso do céu e arrojado ao inferno, com toda essa multidão por ordem de Deus. Depois lança-se logo o poema para o meio do assunto, e mostra Satã com seus anjos dentro do inferno, descrito não no centro da criação, porque céu e terra devem então supor-se ainda não feitos, mas nas trevas exteriores, mais propriamente chamadas caos. Ali Satã, boiando com seu exército num mar de fogo, crestados todos pelos raios e perdido o tino, afinal torna a si como de um letargo. Chama pelo que era o seu imediato em dignidade e poder, e que ali perto jazia. Conferem ambos acerca de sua miserável queda. Satã brada por todas as suas legiões, até que então se conservam na mesma confusão e letargo. Levantam-se elas, mostra-se o número e ordem de batalha. Dizem-se os nomes de seus principais chefes, que correspondem aos dos ídolos conhecidos depois em Canaã e países adjacentes. Satã dirige-lhes a palavra, anima-os com a esperança de ainda reconquistarem o céu, e ultimamente noticia-lhes que vão ser criados um novo mundo e uma nova qualidade de criaturas, atendendo a uma antiga profecia ou rumor em voga pelo céu, pois que, segundo a opinião de muitos antigos padres, existiam os anjos muito antes da criação visível. Para achar a verdade desta profecia e o que há de se fazer depois, ele convoca uma plena assembleia. Procedimento de seus sócios, o pandemônio. Palácio de Satã ergue-se subitamente construído no inferno. Os pares infernais ali se assentam em conselho. Canto 1. Do homem primeiro canta em Piriamusa a rebeldia, e o fruto que vedado com seu mortal sabor nos trouxe ao mundo a morte e todo o mal na perda do Éden, até que homem maior pôde remir-nos e a dita celestial dar-nos de novo. Do Horebe ou do Sinai, no oculto cimo estarás tu, que ali auxílios deste ao pastor que primeiro aos escolhidos ensinou, como do confuso caos se ergueram no princípio o céu e a terra, ou mais te agrada Sião e a clara Silói, que mana ao pé do oráculo do Eterno, lá de onde estás invoco o teu socorro, para este canto meu que hoje aventuro, decidido a galgar com voo inteiro, muito por cima da montanha Aônia, de assuntos ocupado que ainda o mundo tratados não ouviu em prosa ou verso. E tu mais que ela, espírito inefável, que aos templos mais magníficos preferes morar num coração singelo e justo, instrui-me, porque nada se te encobre, desde o princípio a tudo estás presente, qual pomba abrindo as asas poderosas, pairaste sobre a vastidão do abismo, e com almo portentoso fecundaste, da minha mente a escuridão dissipa, minha fraqueza eleva, ampara, esteia, para eu poder de tal assunto ao nível justificar o proceder do Eterno e demonstrar a providência aos homens. Dize primeiro, tu que observas tudo no céu sublime, no profundo inferno, dize primeiro a causa irresistível que mover pôde os pais da prole humana, em tão próspera sina, aos céus tão caro a apostatar de Deus que o ser lhes dera, e a transgredir a lei que lhes ditara, sendo num só objeto restringidos, e no mais senhores do universo mundo. Quem lhes urdiu a sedução malvada, que os lançou em tão feia rebeldia? O dragão infernal, com torpe engano, por inveja e vinganças instigado, ele iludiu a mãe da humana prole, lá depois que seu ímpeto soberbo o expulsara dos céus com a imensa turba dos rebelados anjos, seus consórcios. Confiado num exército tamanho, aspirando no empírio a ter assento de seus iguais acima, destinara a ombrear com Deus. Se Deus lhe se opusesse, e com tal ambição, com tal insânia, do onipotente contra o império e trono fez audaz e ímpio guerra, deu batalhas. Mas da altura da abóboda celeste, Deus, com a mão cheia de fumíneos dardos, o arrojou de cabeça ao fundo abismo, mar lúgubre de ruínas insondável, a fim que atormentado ali vivesse, com grilhões de diamante e intenso fogo, o que ousou desafiar em campo eterno. Pelo espaço que abrange no orbe humano 9 vezes o dia e 9 a noite, ele com sua multidão horrenda, a cair estiveram derrotados, apesar de imortais e confundidos, rolaram
pairão nos caixões de um mar de fogo. Sua condenação, porém, o guarda para mais fero horror, e vendo agora perdida a glória, perenal a pena, este duplo prospecto na alma o punge. Lança em roda ele então os tristes olhos que imensa dor e desalento atestam. Soberba empedernida, ódio constante. Eis quando de improviso vê, contempla, tão longe como os anjos ver costumam, a terrível mansão, torva, espantosa, prisão de horror que imensa se arredonda, ardendo como amplíssima fornalha. Mas luz nenhuma dessas flamas se ergue, vertem somente a escuridão visível, que baste a pôr patente o hórrido quadro destas regiões de dor, medonhas trevas, onde o repouso e a paz morar não podem, onde a esperança que preside a tudo, nem sequer se lobriga, os desgraçados interminável aflição lacera, e de fogo um dilúvio alimentado de enxofre abrasador, inconsumptível. A justiça eternal tinha disposto para aqueles rebeldes este sítio. Ali foram nas trevas exteriores seu cárcere e recinto colocados, longe do excelso Deus, da luz empírea, distância tripla, da que os homens julgam do centro do orbe a abóboda estrelada. Oh, como esse lugar, onde ora penam, é diverso do céu donde caíram. Logo o monstro descobre a turba vasta dos tristes que da queda tem por sócios, arfando em tempestuosos torvelinhos, do ondoso lume que hórrido os flagela. Próximo dele, ali com as vagas luta, o anjo, imediato em seu mando e crimes, que foi chamado nas vindouras eras Belzebu, nome a Palestina grato. Então o arqui-inimigo, que no empírio foi chamado Satã, desde esse tempo, o silêncio horroroso enfim quebrado, nesta frase arrogante assim lhe fala: és tu, arcanjo herói, mas em que abismo te puderam lançar, como diferes do que era lá na luz dos faustos reinos, onde sobre miríades brilhantes, imposto tão subido fulguravas, mútua liga, conselhos, planos mútuos, esperanças iguais, iguais perigos, uniram-nos na empreitada de alta glória. Mas agora a desgraça nos ajunta, deste horrível estrago nos tormentos, caídos de que altura e em qual abismo nos achamos aqui tão derrotados, com os raios tanto pódio que é mais forte. Até agora quem sabia ou suspeitava dessas armas cruéis a valentia? Mas nem por elas, nem por quanta raiva possa infligir-me o vencedor potente, não me arrependo. De tensão não mudo, posto mudado estar meu brilho externo, rancor extremo tenho imenso na alma. Pela alta injúria feita a meu heroísmo, ele impeliu-me a combater o eterno e trouxe logo as férvidas batalhas, inúmera aluvião de armados gênios, que dele o empírio aborrecer ousaram, e a mim me preferindo, opor quiseram nas planícies do céu, em prélio dúbio, as forças próprias, as opostas forças, fazendo-lhe tremer o empírio sólio. Que tem perder-se da batalha o campo, tudo não se perdeu, muito ainda resta, indômita vontade, ódio constante, de atras vinganças decidido estudo, valor que nunca se submete ou rende, nobre incentivo para obter vitória, honração que jamais há de extorquir-me, do eterno a ingente força e inteira raiva, perdão de joelho suplicar-lhe humilde, atacar-lhe o poder cujo alto império no âmbito inteiro vacilou há pouco, pelo impulso e terror das minhas armas. Fora abjeta baixeza, infâmia fora, muito piores que este infando estrago, já que segundo ordena os destinos, não pôde ser em nós aniquilada esta empírea substância e empírea força, já que pela experiência desta ruína, muito ganhado em previsão nós temos, condição que na guerra é de alta monta, tentar podemos com mais fausto agouro, por força ou por ardis sem fim, sem pausa, contra o excelso inimigo eterna guerra. Ele que agora, em júbilos nadando, nímio se ufana, vencedor soberbo, porque dos céus sublimado trono, administra absoluto a tirania. Deste modo, o anjo apóstata se expressa, alta jactância as penas lhe não tolhem, mas atroz desespero o rala e punge. Logo assim lhe responde o ousado sócio: príncipe, chefe dos imensos tronos,
que as batalhas trouxeste em teu comando, tu que por feitos da mais nobre audácia, querendo conhecer a quanto avonda o Rei dos Céus a grande supremacia, em perigo lhe puseste o império e a glória. Vejo e punge-me assaz o atroz sucesso, com que o céu, seja força, acaso ou sorte, em tão pesada perdição nos lança, com tamanha vergonha e tanto estrago. Vejo e punge-me assaz que a tal baixeza chegasse nosso exército tão forte, a ponto de sofrer quanto é possível, que substâncias do céu e deuses sofram. Porém, quanto ao valor e aos brios da alma, invencíveis nós somos. Dentro em breve recobraremos o vigor antigo, ainda que extinta jaz a nossa glória, e aqui a nossa dita se sepulte nesta horrível miséria interminável. Mas se o conquistador, que hoje não posso deixar de reputá-lo onipotente, pois com que força pôs em plena ruína nossas forças que invictas eu julgava, se ele, digo, nos quis deixar quais eram nossos grandes espíritos e forças, para podermos suportar o peso dos flagícios cruéis com que nos punge, para podermos a medida toda encher-lhe da vingança, em que se abrasa ou fazer-lhe um serviço mais penoso, como cativos seus por jus de guerra, seja que trabalhar em vivo fogo no doloroso coração do inferno, seja levar-lhes as hórridas mensagens para as mansões do tenebroso abismo, então aproveitar-nos como podem nossos grandes espíritos e forças, posto que tais quais eram as sintamos eternas só para castigo eterno. O arqui-inimigo prontamente o atalha. Degenerado querubim, faz pejo não ter constância na paciência e lidas. Pode seguro estar que jamais nunca fazer um bem qualquer nos é possível, mas que sempre será da essência nossa fazer todos os males que atormentam a alta vontade do opressor ovante. Se acaso intenta a providência sua algum bem extrair dos males nossos, busquemos perverter-lhe o fim proposto, fazendo de tal bem fonte de males. Muitas empresas destas são possíveis, que hão de por certo o coração ralar-lhe, e muitas vezes no estudado plano hão de turbar-lhe o entendimento irado. No entanto, vê que o vencedor lá chama para as portas do céu esses ministros de seus furores, da vingança sua. A sulfúria saraiva, que impelida, qual tufão torvo, atrás de nós correra, acalma-se e minora os ígneos jorros, que desde os altos céus nos flagelavam. O alado raio rubro, ardente e eroso, talvez que exausto, tendo agora as farpas, suspende o seu orriço no estampido, que através troa do infinito vácuo. Seja desprezo do inimigo nosso, seja que de furor se creia farto, não deixemos fugir tão fausto ensejo. Vês além essa tétrica planície, mansão de ruína e dor? Só manifesta pelo fosco clarão que hórrido exalam essas lívidas chamas truculentas. Vamo-nos para ali, saiamos fora do furor dessas ondas abrasadas, descansemos ali, se ali descanso pode encontrar-se algum. Eia, tornemos a juntar nossas forças profligadas, busquemos modo como de hoje em diante faremos ao tremendo inimigo nosso o maior mal que esteja ao nosso alcance. Como repararemos nossas perdas, como suplantaremos nossos danos. Indaguemos que auxílios nos compete ganhar pela esperança, e em caso oposto, qual a resolução que achar podemos, do desespero nos terríveis lances. Assim falou Satã ao companheiro, que ali mais perto estava. Sobre as ondas alevantava então a fronte enorme, e dos olhos vertia horrendo lume. O mais corpo, boiando ao longo, ao largo, por essas igníneas águas se estendia muitos estádios, sendo no volume o que a fábula diz das vastas moles, de Briarel e de Tifon, que ocupa junto da antiga Tárcia um antro ingente, filhos da terra que investiram Jove, ou como o Leviatã, marinho monstro, que Deus fez o maior dos entes vivos, o qual dormindo da Noruega em mares, ilha o creu piloto de chalupa, colhida em vendaval noturno, e lança como é dos nautas voz o escame dorso, da âncora o dente, e a sotavento escapa enquanto é noite e pelo dia almeja.
Tão vasto assim, o arqui-inimigo alonga seus membros, encadeado ao lago ardente, donde nunca teria erguido a fronte, se do grão-deus a permissão suprema lhe não desse aso aos infernais desígnios, para que, à força de contínuas culpas, toda a condenação a si chamasse, enquanto males para os outros busca, para que, ardendo em raiva, percebesse como sua malícia inteira e astuta servia só a patentear do eterno a bondade, o favor, o amparo imensos, vistos no homem que pérfida enganara, e no seu próprio coração maldito, ira, vingança, confusão três dobres. Logo a monstruosa corpulência eleva vertical sobre o lago, as fluidas chamas lançadas para trás, eis que se inclinam em agudos debruns de novo ao centro, e desabando em capeladas formam um vale todo horror, abrindo as asas, dirige para cima um leve voo, equilibrado em ferrugíneos ares, que sob o peso não usual gemeram. Depois se foi pousar na seca terra, se era terra o que ardia em duro fogo, como ardia a lagoa em fogo fluido. Neste comeno se afigura o monstro penedo enorme que tufões subterrâneos expelem do pelouro derrocado, ou do orriço no bojo do Etna em fúrias, cujas entranhas que abrasadas dentro tele ferviam em caixões de fogo, erguem-se agora de tufões pungidas, furibunda explosão jogando aos ares, crestando largo espaço que povoam de mefítico cheiro e negro fumo, tais os malditos pés ali pousaram. Seu imediato sócio logo o segue, gloriando-se ambos por se verem salvos do lago estígio, como deuses que eram, sem permissão do onipotente nume, mas pela própria força recobrada. Eis a região, o solo, a estância, o clima e o lúgubre crepúsculo que por hoje os céus a impíria luz trocado havemos. O perdido anjo diz, troque-se embora, já que esse que ficou dos céus monarca, o que lhe bem lhe aprouver mandar-nos pode, é-nos melhor estar mui longe dele. Se a sublime razão a nós o iguala, suprema força o põe de nós acima. Adeus, felizes campos, onde mora nunca interrupta paz, júbilo eterno, salve perene horror, inferno salve, recebe o novo rei cujo intelecto mudar não podem tempos nem lugares. Nesse intelecto seu, todo ele existe, nesse intelecto seu, ele até pode do inferno céu fazer, do céu inferno. Que importa onde eu esteja, se eu mesmo sempre serei, e quanto posso, tudo, menos o que é esse que os raios mais poderoso do que nós fizeram. Nós ao menos aqui seremos livres. Deus o inferno não fez para invejá-lo. Não quererá daqui lançar-nos fora. Poderemos aqui reinar seguros. Reinar é o alvo da ambição mais nobre, ainda que seja no profundo inferno. Reinar no inferno preferir nos cumpre a vileza de ser no céu escravos. Mas os amigos nossos que tão fidos nosso hórrido infortúnio partilharam, não deixemos assim jazer as tontas no ouvido dessas ondas inflamadas. Chamemo-los dali, não para serem nesta mansão conosco desditosos, mas para uma vez mais, todos reunidos, ver o que recobrar no céu podemos, ou minorar de horror nestes abismos. Assim falou Satã, e assim lhe torna o fero Belzebu, augusto chefe destes vastos exércitos brilhantes, que só Deus, mais ninguém prostrar podia, assim que tua voz eles ouvirem, a tua voz que nas batalhas todas, nos mais feridos e arriscados lances, a seu valor marcou da glória a estrada, foi de sua esperança o firme esteio. Assumirão de pronto um novo brio, a vida voltarão, posto que jazem neste ígneo lago, como nós há pouco, atônitos, estáticos, imersos, baqueado, havendo de tão grande altura, disse, e já para a margem segue altivo o monarca infernal. Do ombro lhe pende o escudo que enrijou têmpera etérea, largo, pesado, orbicular, maciço, e que assemelha à lua, quando a encara pelo ótico instrumento à prima noite, do fésulo no tope ou no valdarno, o hábil toscano para ver se pode no maculado globo descobrir-lhe novos raios, mais terras, mais montanhas. Empunha a lança, junto à qual seria tênue vara o pinheiro o mais gigante, que da Noruega em montes é cortado, para mastro de altiva capitania.
e nela os passos trabalhosos firma por tão ardente chão, muito diferentes do que eram percorrendo os céus cerúleos para abatê-lo mais. Concorre o clima, sobrepondo-lhe a abóboda de fogo. Contudo, ele os suporta e às praias chega do ígneo mar. Seus angélicos guerreiros chama então, que sentindo ali jaziam. Bastos como do outono as folhas juncam, de valumbrosa as plácidas ribeiras, sobre as quais densa arcada sempre enramam, da bela Etrúria os altos arvoredos. Ou qual no rubro mar boia o carriço, quando Órion lhe fustiga airoso as margens, capitaneando os ventos iracundos, no mar rubro, que em si tragou inteira, de Buzires a audaz cavalaria, indo com atraiçoado e ardente impulso, digassem sobre os fidos viajantes, que salvos viram a fronteira praia flutuar presa das ondas, morto o inimigo, e os carros todos seus desmantelados. Tão bastos por ali jazendo, abjetos, cobriam esse mar, cheios de espanto, vendo a mudança hedionda a que chegaram. Quando soltou a voz, fez tal estrondo que do orco retumbou no inteiro espaço. Ó príncipes, ó tronos, ó guerreiros, vós, flor do céu, já nosso e hoje perdido, se de eternos espíritos se apossa tão horrível terror, acaso tendes, depois de tão aspérrimas batalhas, escolhido este mar para repouso, de vosso laço bril, dormitando aqui tão ledos, quais dos céus nos vales? Ou tendes em postura tão abjeta, resolvido adorar vosso tirano, que rindo se contempla nestas vagas querubins serafins rolando as tontas, de envolta com troféis e inúteis armas, até que vos vejam dos celestes muros os satélites seus aqui prostrados, e ousem descendo vir de vós zombando, mais para dentro vos calcar do abismo, ou com os buídos farpões de presos raios deste ígneo golfo vos cravar no fundo. Despertai, levantai-vos, companheiros, ou ficai para sempre aqui submersos. Ouvem-no e coram. Logo sobre as asas vai se erguendo cada um, qual sentinela que apanhada a dormir por duro cabo, logo insta, pressurosa, impor-se alerta, conhecedores de seu triste estado, em que as mais sevas penas têm curtido, cumprem do chefe o mando inumeráveis. Quando no dia mau da egípcia terra, de Arão o filho, em torno às ímpias praias vibrou a vara portentosa e trouxe dos gafanhotos a terrível nuvem que sobre os ventos orientais arfando a pairar veio semelhante à noite. Do tredo faraó sobre os domínios e do Nilo as regiões cobriu de trevas. Tão sem conto os maus anjos eram vistos sobre a cúpula do orco a arfar pairando. Fogo os abrange nos sentidos todos. Eis que o sultão do inferno lhes indica, por um sinal de lança, o trilho próprio, pelo qual em tranquilo voo descem, e sobre o chão de enxofre ardente pousam, cobrindo essa planície em tal quantia, que nunca deu o populoso norte, quando seus filhos bárbaros transpondo o Danúbio e do Reno as níveas águas, todo o sul inundam, qual dilúvio do Calpe além, do Atlante até as faldas. Dos bandos, as legiões, cabos e chefes vêm receber do general as ordens. Semelhantes a deuses na figura, muito excediam a estatura humana. No céu, primeiras dignidades foram, ali em tronos nítidos sentadas, posto que hoje o registro de seus nomes nos celestes arquivos não se ache, que dos livros da vida a traição negra fez que apagados para sempre fossem. Ainda entre os filhos de Eva, eles não tinham novos nomes obtido, até que no orbe, por concessão de Deus, vagando em frenes para tentar os míseros humanos, puderam com mentiras, com embustes, corromper deles a maior quantia, para deixarem Deus, que o ser lhes dera, taxando de não vista a sua glória, e para preferir-lhes imagens brutas, que de púrpura e de ouro se adornam. No gentilíssimo assim se conheceram por vários nomes e ídolos diversos, os anjos maus, e assim os mesmos homens lhe deram culto, que a seu Deus negaram. Como então se chamava, dize, ó musa, por que ordem do grão-rei ao fero brado se ergueram do torpor desse ígneo leito? Quais os de mais valor que prontos logo um após outro vieram onde o chefe na praia nua estava, quando ao longe ainda confusa a multidão boiava?
Eram tais cabos os que do imo inferno, indo de sua presa em busca no orbe, se atreveram fixar por soma de evos os templos seus do eterno junto aos templos, suas aras contíguas dele as aras, sendo adorados como grandes numes por imensas nações, e mesmo ousaram raios lançar de Sião, quais Deus só ia de querubins cercando-se no trono. No divinal santuário, muitas vezes suas relíquias torpes colocaram. Com ímpias cerimônias poluíram os sacros ritos, as solenes pompas, e conseguiram insultar malignos a luz empírea com as trevas do orco. Moloque adiante vem, monarca fero, tinto de humanas vítimas no sangue, nunca farto de lágrimas maternas, posto que dos tambores dos adufes, com turbulento estrondo, não se ouvissem os gritos das misérrimas crianças, arrojadas, ó dor, às labaredas, em honra de seu ídolo iracundo. O amonita cruel o adora em Raba, e em seu longo distrito aquoso e plano. Em Bazã, em Argobe, até as fontes donde o longínquo Arnon se forma e mana. Cioso por ver de Deus o altar vizinho, com fraudulenta sedução pôde ele de Salomão levar o peito egrégio, Salomão mais sábio dentre os homens, a edificar-lhe um majestoso templo, na montanha do opróbrio, bem defronte do templo do grão-deus, e a consagrar-lhe como parque de Rinom o vale ameno, que ficou desde então sobre o atro nome de Tofete e Geena, emblema do orco. Segue o Camus. De Moabe a impura estirpe obsceno, acatamento lhe tributa, desde Aroar até Nebo, e mesmo alcança do distante Abarim o austral deserto. Em Ezebone e Oronaim, sujeitos de Seom as leis, jazendo além das várzeas da florescente pampinosa Sibma. De Eleale até as águas do Asfaltite, pelo nome de Pior foi adorado. Quando em Sitim, de Deus o povo eleito, que das margens do Nilo se afastava, instiga a dar-lhe desonestos cultos e o mete assim num pêlago de males. Suas lascivas orgias ainda estende até ao monte do escândalo que fica de Moloque homicida junto ao parque. Eis da frieza próxima à luxúria, vagou assim até que no atro inferno virtuoso Josias o sepulta. Com estes vêm os que por nome tinham Baalim e Astarute. O seu império era dos lagos junto ao velho Eufrates, até ao rio que é Meta, a Síria e Egito. Estes têm fêmeo o sexo, aqueles o outro. Os espíritos podem, quando querem, um dos sexos tomar, e ambos num tempo. A essência que os compõe presta-se a tudo. Tão pura e simples é, tão branda e dócil, qual do gênero humano a inerte carne, não a estovam nem membros nem junturas, nem dos ossos o esteio quebradiço, mas para a forma que a seu gosto escolhem, crescem, minguam, fulguram, escurecem, seus rápidos desígnios executam, já de ódio ultimam, já de amor os atos. Por estes de Israel a miúdo a prole, do seu altar sagrado se deslembra, curvando-se humilhada a deuses brutos, nas batalhas assim suas cabeças, como vis, se abateram derrotadas por lanças de inimigos vergonhosos. Com estes, tendo em torno larga turma, vem Asterote, que aos fenícios chamam Astarte, que se diz do céu rainha, toucada de hástias lúcias curvadas, a cuja imagem as sidônias virgens cantos e votos dão no albor da lua. Em Sião também se acata, onde alto templo, na montanha do escândalo possui edificado pelo rei lascivo, que ilustre em tudo o mais, só nisto falho. Por idólatras belas iludido, prostrou-se diante de ídolos imundos. Chega Talmuz depois, anual ferida em Lebanon ostenta, e assim atrai as virgens sírias a chorar-lhe a morte, em cantigas de amor um dia estivo, enquanto as águas do tranquilo Adonis, de seu natal rochedo ao mar purpúreas vão correndo, tingidas, como é crença, pelo sangue que verte da ferida, todos os anos o ídolo falsário. Este amoroso canto o ardor ateia de Sião nas filhas, cujos vícios torpes viu Ezequiel dos templos nos alpendres, quando pela visão de todo abertos, seus castos olhos de Judá insana presenciaram a negra idolatria.
Segue-se outro que em lágrimas se banha quando a arca prisioneira lhe espedaça a imagem bruta do seu próprio templo. Por terra, ilha de bruços, mão e fronte rolando para longe despedaçadas. Os seus adoradores em vergonha, Dagon por nome tem, monstro marinho. Homem do cinto acima, o resto é peixe. Possui ainda em Azarote um templo altivo. Gate, a Escalon, da Palestina as praias, a Caron e de Gaza os fins fronteiros, a tímida cerviz ante ele curvam. Após este, Rimon se lhe apresenta. Ofertou-lhe moradia deliciosa, Damasco bela, que orna as férteis margens, onde as límpidas ondas se espreguiçam, que do Abana e Arfar vertem as urnas. Muito insultou de Deus os templos sacros, uma vez perde um servidor leproso que recupera com um monarca bronco, a As que há pouco conquistado o havia, e fez que ele derroque o altar do Eterno e outro construa ali de sírio modo, onde queimou ofertas execrandas e deuses adorou que escravizara. Logo aparece a multidão imensa, que ao fanático Egito ilude tanto com feias caras, com feitiços rudes, e induz seus sacerdotes a buscarem seus vagabundos deuses revestidos de forma bruta e não de humana forma. Osíris, Ísis e Horus a precedem, nomes que muito entoa a prisca fama. Não se isenta Israel do influxo deles, quando o outro, o seu, franqueou para fundir-se no alto do orbe o estúpido bezerro. E o monarca rebelde ainda duplica em Betel, logo em Dan, esse atentado. Cultos enganando, cultos negado ao Criador do Empírio, para dar-los ao boi que pasta e muge. Mas Jeová, o Egito atravessando, matou numa só noite, e num só golpe, todos os primogênitos viventes, e todos esses deuses mugidores. De todos foi Belial o derradeiro. Espírito nenhum mais torpe que ele dos altos céus caiu no fundo do orco, nem mais grosseiro para amar o vício, só por serviço. Em honra desse monstro, não se erguem templos, nem altares fumam. Porém, com refinada hipocrisia, é que em templos e altares mais frequenta, chegando a ser ateus os sacerdotes, bem como de Eli sucedeu aos filhos, que de Deus os alcaçares encheram de atroz fereza, de brutal lascívia, e na ele pelas cortes, nos palácios e nas cidades onde os vícios moram, onde a devassidão, a infâmia, o ultraje, sobe por cima das mais altas torres. Ali, assim que toda a noite as ruas, os filhos de Belial nelas divagam pela insolência e pelo vinho insanos. Testemunhas as ruas de Sodoma e a noite em Gabaá, quando a virtude, por amparar os hóspedes, decide as torpezas à infeliz matrona para evitar mais feios atentados. Eis na apresentação do poderio os primeiros de todos. Quanto ao resto, tão noto no orbe, a história extensa fora, qual a dos jônios numes confessados como tais de Javã pela progenie, posto que mais recentes os aclama, que céu e terra de que os crê nascidos. Foi Titã que do céu nasceu primeiro, e descendência enorme dele parte, porém Saturno, seu irmão mais novo da primogenitura, o desapossa, e Jove de Saturno, e Reia filho. Fez-lhe violência, tal por ser mais forte, e como usurpador que Jove impera, foi conhecido, e sua imensa prole, primeiro em Creta e no Ida, logo invade os frios cumes do nivoso Olimpo. O Délfico rochedo, a ampla Dodona, e da dórica terra, o longo espaço, donde a média região partilha sua, que encerra os altos céus, rege e domina. O ancião Saturno e os seus fugiram todos, atravessando do Ádria as torvas ondas, para os campos da Hespéria e se espalharam na plaga celta e nas remotas ilhas. Já toda a multidão as praias enche. Nos macerados, abatidos olhos ainda mostram uns longes de alegria, vendo que o chefe seu não desespera, e que eles mesmos não estão perdidos dentro da própria perdição imersos. Em seu porte, Satã descobre indícios de dúvida e receio, mas ostenta sua soberba usual, e em frase altiva, de brio tendo a cor e não a essência,
com garbo ateia seu valor mortiço, e os temores dos sócios afugenta. Ordena logo que ao guerreiro toque de ruidosos clarins, de feras tubas, seja erguido seu válido estandarte. Por jus antigo, tão soberbas honras Azael pede, serafim gigante, que pronto da hastia refugente solta, ao mavórcio clangor do cavo bronze. A bandeira imperial que no ar subida, qual meteoro que aos ventos arrebatam, brilhou com lustre do ouro e ínclitas gemas, com troféus, com seráficas divisas. E ao mesmo passo o exército levanta um aplauso estrondoso que enche os ares. Penetra fundo o inferno e vai dar sustos ao caos tenebroso, à noite antiga. No momento, através dos fuscos ares, 10.000 bandeiras tremular se viram, fazendo fulgurar do oriente as cores, e floresta vastíssima de lanças, bastos escudos, apinhados elmos, apareceram no maciço corpo que ostenta profundez imensurável. Em perfeita falange lá se move, ao dóreo som dos pífanos, das flautas, o exército infernal. Assim se ergueram às alturas do brio o mais ilustre, os antigos heróis. Indo às pelejas, assumiam assim, em vez de raiva, meditado valor firme e inconcurso, que por igual detesta e repudia da morte o medo, a vergonhosa fuga. Tinha este som, por variações solenes, o poder de induzir serenidade nas torrentes de ideias impetuosas e de expulsar a dor, tristeza e medo, a aflição torva, a dúvida terrível dos corações dos homens e dos numes. Deste modo, os espíritos do Averno, possuindo força, união e plano fixo, marcham em ordem no maior silêncio, ao som das brandas flautas que mitigam no chão ardente os passos dolorosos. Eis fazem alto. O exército apresenta hórrida frente de extensão medonha e despende das armas luz maligna. Tais os guerreiros dos antigos tempos, tendo em ordem as lanças e os escudos, aguardavam a voz do ínclito chefe. Satã pelas fileiras, em parada, lança os previstos olhos. Logo abrange os batalhões do exército, quais eram. Disposição, fisionomias, portes, estaturas, parelhas quais dos numes. E por fim, todo o número lhes conta. Então, enchendo o coração de orgulho, por ser tão poderoso se gloria. E por certo, depois de feito o mundo, nenhum corpo se uniu que merecesse com este comparar-se, nem juntando todos os que houve nos diversos tempos. A infantaria dos pigmeus que em Trácia, com os Grous sustentou renhida guerra. A inumerável prole dos gigantes, que em Flegra os altos numes se arrojaram. Os ilustres heróis que pró e contra em Tebas e em Dardânia combateram. Juntos os deuses partidários de ambos. De Bretanha e de Armórica os valentes que no canto de Arthur figuram tanto. Os campeões, quer infiéis, quer batizados, que talaram os campos de Aspramonte. De Trebissona, Maltaban, Marrocos, os que do afro país mandou Bizerta, lá quando Carlos Magno e os pares todos em Fontarábia a perdição acharam. Desses todos, num corpo assim reunidos, fora o cêntuplo exército infernal. Em muito maior grau sendo esforçados do que quantos mortais podem supor-se. Obedecem, contudo, ao torvo chefe que acima deles todos se sublima. Soberbo em forma, em atitude e em porte, igual de torre às casas iminente. Do brilho original ainda conserva boa porção. Nem menos parecia do que um arcanjo a que somente falta de sua glória o resplendor mais vivo. Tal é o sol nascente, quando surge por cima do horizonte nebuloso, de sua coma fugido privado, ou quando posto por detrás da lua, e envolto no pavor de escuro eclipse. Desastroso crepúsculo derrama pela metade do orbe, e os reis consterna em seu poder tremendo algum desfalque. Obscurecido mesmo assim fulgura, mais que os outros arcanjos seus consórcios, mas dos raios profundas cicatrizes aram-lhe o rosto macerado, aonde mil cuidados contínuos se aposentam sob o ouropel de intrépida coragem, de urtis tensão, de refletido orgulho. Tem os olhos cruéis, mas dão indícios de paixão, de remorso, quando observam seus sectários. De seu crime os sócios, vistos no empírio tantas vezes antes, agora para sempre condenados a ter quinhão na decretada
pena, quando observam do céu, do eterno gozo, tanto milhão de espíritos expulso pela revolta em que os meteu insano, e que ainda assim fidelidade ostentam, vendo-lhe a glória murcha, quais se mostram na selva o roble, na montanha o pinho, depois que os estragou do céu o lume. Crestada a rama inteira, mas erguidos com toda a corpulência nua e enorme, muito por cima das queimadas urzes. Eis se apresenta a falar. Em roda dele ladeado, os seus pares se recurvam do exército. Em fileiras dobres posto, as alas ambas que a atenção faz mudas. Tenta o discurso começar 3 vezes. 3 vezes, todo irado de vergonha, para e em torrentes lhe rebenta o pranto, mais do que os anjos derramar costumam, até que por fim cortadas de suspiros, podem romper caminho estas palavras. Coluna imensa de imortais poderes, espíritos que sois incomparáveis, menos a par do Altíssimo, a batalha que hemos dado não nos foi inglória, ainda que perda horrível nos arrasa, como estes sítios lúgubres atestam e esta mudança que só dita em raiva. Mas que mental vigor, que altiva ciência, o presente e o passado combinando, com os presságios incertos do futuro, temer podia que tamanha força de numes imortais composta e unida, como a que estamos vendo aqui agora, havia ser de estrago suscetível. E quem ainda podia crer que estas falanges de valentia tal, de tal vulto, que sua falta fez no céu vazios, recusaram depois mesmo da queda subir de novo e conquistar a posse dos pátrios reinos, doação dos fados. Quanto a mim, digam às celestes hostes, se riscos, se outras táticas mostraram que jamais eu perdeste esta esperança. O monarca dos céus, tele sentado no trono seu unicamente firme, por consenso, por fama, por costume, sim, nos mostrava sua imensa pompa, mas suas forças ocultou-nos sempre. Deste modo incitou a empresa nossa e a queda nos urdiu. De agora em diante, a sua e a nossa força conhecemos, que provocar a guerra nos não cumpre, nem temê-la. Uma vez que a provocarmos, nosso melhor recurso hoje consiste em formar em segredo o mais severo, de enganos e de ardis, um firme plano, já que efetuá-lo não é dado à força. O tirano por fim de nós aprenda que vencer só por força um inimigo é somente vencê-lo por metade. Podem nascer no espaço novos mundos, e corre nos céus notória fama que ele ia criar ali em breve, onde poria geração ditosa, a quem daria com prazer ingente, favor qual o que obtém do céu os filhos, sobre esse mundo, para vê-lo ao menos a primeira irrupção julgo precisa, ou noutro rumo, o tudo é pô-la em obra, que aos infernais abismos não é dado deter na escravidão entes celestes, nem muito tempo em trevas obumbrá-los, mas estes ponderosos pensamentos numa plena assembleia se discutem. Nada de paz, e quem se atreveria a pensar em submeter-se? Guerra, guerra, seja por força aberta ou trama oculta. Disse, em apoio do que ao chefe ouviram, todos os querubins rápidos arrancaram das bainhas milhões de ígneas espadas, que iluminam do inferno ao largo os reinos, com o súbito furor delas partido. Altas imprecações vibram raivosos contra Deus, e com as armas empunhadas batendo feros nos escudos, tocam o rebate estrondoso das batalhas, e impelem insolente desafio, do céu contra as abóbadas brilhantes. Perto dali se erguia uma alta serra, cujo medonho tope vomitava rolos de fumo e borbotões de fogo. Luzente crusta revertia o resto, firme sinal de que no bojo tinha virgens metais que produzira o enxofre. Eis dela, em direção voa ligeira, uma brigada forte, guarnecidos de pás, de picaretas, de machados. Tais o grosso do exército precedem os corpos de pioneiros, tendo o cargo campos fortificar, erguer redutos. Tem por chefe a Mamon. De quantos anjos espelhe o céu, o menos nobre é este, porque seus olhos sempre, a mente sua, no chão atentos mais prazer achavam dos céus no pavimento todo de ouro, porém aos pés dos querubins pisado.
do que no mais augusto dos mistérios pela visão beatífica povoados. Por seu ensino e sugestão foi ele o que primeiro habitou os homens, a esquadrinharem da mãe terra o centro, e a lhe rasgarem ímpios as entranhas, por obterem tesouros que a virtude quisera que ainda ali ocultos fossem. Em breve tantas mãos aberto haviam, com ferida espaçosa a grande serra, e de ouro rudes massas extraído. Ninguém admire que as riquezas nasçam no orco profundo. Só podiam no orco brotar venenos que fingissem néctar. Os que das obras dos mortais se espantam, e de Babel as maravilhas narram, ou as empresas reais da egípcia terra aprendam, observando o inferno agora, que todos os mundanos monumentos de força e de artes célebres prodígios, em que empregaram séculos os homens, inumeráveis mãos perene lida, pelos demônios excedidos foram, mui facilmente no espaço de hora. Logo ali na planície outra falange, vários cadinhos preparado havendo, sobre torrentes ígneas que do lago encaminhara ali, perita funde as brutas massas dos metais, e logo de todas as escórias os apura, e também uns aos outros os separa. De terceira falange o tino, há pouco vários moldes no chão formado havia, e dos rubros cadinhos vaza agora os luzentes metais que vão correndo de teor estranho, até que se insinuam nos vácuos todos e ângulos mais tênues. Pelo fole impelidas vão destar-te as ondas do ar, que elásticas penetram num órgão toda a sorte de canudos. Logo a compasso de um conceito insigne, de suave instrumental, de magas vozes, uma fábrica imensa sobre a terra. Em ar de exalação, eis vai surgindo, e fica em breve um templo majestoso, rodeado de pilastras que sustentam vasta série de dóricas colunas, com arquitrave de ouro guarnecidas. De relevos magníficos se adorna, de cornija e do friso o brilho ingente. É todo o teto de ouro cinzelado, e o suntuoso edifício altivo imenso tem fixa a base em rocha de diamante. Nunca o Grão-Cairo, Babilônia nunca, tal riqueza, tal pompa, tal grandeza puderam igualar nos altos templos dos pátrios deuses seus, Belo e Serapis, nem de seus reis nos passos estupendos. Quando um mais que outro na riqueza e luxo, a Assíria, o Egito se julgavam ambos. Eis se abrem em par as brônzeas portas. Lá dentro espaço amplíssimo se avista, sobre o polido e plano pavimento. Da cúpula lustrosa penduradas, por magia sutil descem brilhantes em fileiras diversas, como estrelas, candelabros e lâmpadas fornidas de asfalto e náfta, que de si produzem luz semelhante à que dos céus se espalha. Rápida multidão entra e se espanta. Estes aplaudem os primores da obra. Aqueles, a perícia do arquiteto, conhecido nos céus por ter formado torreadas construções, altas diversas, onde arcanjos sepitrígios residem sentados como príncipes em tronos, tão exaltados pelo Rei Supremo, a fim de seus distritos governarem, cada um conforme a hierarquia sua. Muito falado, foi e teve altares na Grécia antiga pela inteira Ausônia. Múciber se chamou, e dele narram as fábulas que foi dos céus expulso, sendo atirado pelo iroso Jove por cima das muralhas cristalinas de um remessão, e que a cair esteve de um dia estivo pelo inteiro espaço, até que ao sol posto desempenhado a prumo como vagante estrela em Lêminos para. Mas foi tal crença errônea que muito antes com seus sócios revéis fora ele expulso, sem que lhe aproveitasse haver no empírio soberbíssimas torres fabricado, e no infortúnio nem valer-lhe pôde tudo o que tinha em si de engenho e de arte. Lá foi arremessado de cabeça com todo o bando seu, fértil de indústrias para erguer torres no profundo inferno. Os arautos alígeros, no entanto, cumprindo as ordens do infernal monarca, ao som pregoam de canoras tubas. E empréstimo pomposo, um grão conselho que logo devem em pandemônio unir-se. Passos imensos do tirano do orco, de cada hierarquia os mais distintos, ou por seus graus, ou porque o rei os ama.
O chamamento designava e logo de numerosas tubas vem ladeados. Estão cheias de todo as avenidas, os átrios cheios. Mas a régia sala, ainda que em vastidão, qual campo aberto, onde os campeões valentes cavalgando corcéis airosos desafiar costumam, do soldão junto ao trono, os mais nomeados dos cavaleiros que má fama adoram, a mortais golpes ou quebrar as lanças. A régia sala espessamente ferve dos querubins com réprobos, enxames que pelo solo e no âmbito esparzidos, das asas com estridor no éter sussurram. As abelhas assim na primavera, quando em Tauro entra o sol, tanto se agitam, das colmeias lançando fora aos bandos inteira a populosa juventude. Em diversos sentidos ora voam, entre flores que enfeita o fresco orvalho, ora passeiam na polida prancha, subúrbio da colmada cidadela, perfumada de fresca manjerona, de seu governo os planos conferindo. Exatamente assim, tão bastos eram os espíritos maus na sala voando. Eis ao dado sinal, que maravilha! Eles, que até então no vulto excedem os enormes titãs da terra filhos, agora decrescendo se reduzem ao só tamanho dos anões mais tênues, cabendo deste modo inumeráveis em pouco amplo circuito. Tão pequenos se dizem os pigmeus na plaga indiana, ou os duendes que o crédulo Campônio, por fora, na alta noite demorado, vê ou crê ver à beira do caminho, em selva umbrosa ou junto à fresca fonte, retouçar em galhofas prazeirentas, enquanto a lua, próximo da terra, levando o coche seu albor macio, eminente, preside a seus folguedos, compassados por música mimosa, que ao Campônio os ouvidos encantado, de gosto e susto o coração lhe abala. Deste modo os espíritos do Averno sua imensa estatura reduziram a tênue vulto, e a larga se acomodam, sendo sem conto no salão da cúria. Mais além, a alta câmara formado, da multidão por teias separados, os pares infernais subidos tronos, em números de 1000 no teor de numes, conservando dos vultos a grandeza, ali se assentam em cadeiras de ouro. Depois de algum silêncio, houve a leitura do decreto, que ali ajunta as cortes, e logo o alto conselho principia.